Sheesh. Yeah, yeah, yeah. Nigga, no, they get the memo. They get that what? Shadow right, they know the memo. Stick it up, stick it up. Nigga, stop playing, you know the memo. Yeah, look at my sheesh, sheesh. Yeah, yeah, yeah. Nigga, no, they get the memo. Galera do canal Nox Games, bora chegar o Minecraft aqui. E galera, quem não for inscrito no canal, se inscreva no canal e deixa o like aí, galera, pra ajudar nós e o nosso canal. As horas lá. 9 horas. Galera, eu tô de Steve ainda. Mas eu vou arrumar minha skin. Vou pegar a pedra para fazer fornalha também. Cara, eu tô meio calado, tá meio de noite em casa, aí não tem internet, não tem energia. Aí meu pai tá dormindo. Fazer uma fornalha. Bora caçar uma caverna.
tem mar aqui, gente do céu. Oi, que oi, esse bicho feio. Meu Deus, gente do céu. Tenta pegar. Não dá pra pegar esse tanque, não. Não sei por que, né, mas... Vamos começar a fazer nossa casa. Vamos correr agora? Vamos tentar achar um paraíso. Galera, quando eu achei... Galera, achei um lugarzinho bom e já tá ficando de noite. Deixa eu já começar aqui com o processo da nossa casa. Deu certo em minha madeira. Galera, se tiver com barulho de chuva aí, me desculpe. Temos que improvisar. Fazer uma bancada aqui rápido. Só tinha duas bancadas, nem vi. Não tem na blusa aqui. Deixa eu ver, quer fazer uma porta. Porta precisa de duas madeiras, velho. Só vou ter que fazer essa porta.
coisa errada. Tá ficando de noite. Tô vendo que pasta da link. Galera, isso aqui é só pro começo, só. Pra não ficar meio chato, né? Comprei tanto de porta pra aquele. 6 portas. Baú. Então, galera, esse foi o vídeo. Se inscreva no canal e compartilhe o vídeo e deixe o like aí, gente. No próximo episódio eu faço ela mais grande. Obrigado e fui.